Então, galera, o Jimmy colocou aqui na Spareguard. Eu vou dar um passo pra cá, ó. Vou dar um passo. Agora eu vou dar um kick aqui atrás do olho dele, ó. Vou chutar e vou esticar, quebrar a pegada dele aqui, ó. Estiquei meu braço, tá vendo? Agora eu troco, venho aqui, passei.